Universidade Sénior Contemporânea. Aprender muito, conviver sempre, conhecer mais em família. As estátuas e leva-as com ele, evidente que a população toca assim na rebate e a GNR apanha-o. Haver muita força e a força era transmitida por as cantigas, pelas canções, pelas anedotas, por todo o ritual, pelos harmónios que tocavam, pelas coisas. Lídia, queres pôr aqui a carteira? Thank you.
parte ali é a cozinha do labrador, onde está a lareira, onde está o forno, ou onde está, no tempo, a preguiceira. Thank you.